Tá bom? Fica à vontade, moço. Levanta a casa, é. Olha como essa bandeirinha aqui, ó. Tá vendo? Meu nome é mais. É que Maria não dá pra entrar com a luz, né? É, Maria tem muito vida aqui. Dá pra brincar. Não dá. Tem que ser praia sem onda com a luz. Aí, você não viu que ela gosta?
Olha, não tá muito só em vocês duas, eu acho. Mas não tem onde você entrar. Ai, ela quer ficar aqui. E agora, amor? Só dá uma baixadinha ali. Mais uma coisa. Vira agora só pra cá. Não, pra lá, amor. Não, amor. Outra aqui, amor. Foi na frente, amor. Thank you.